Ah, não é você chegar na roda de capoeira só e fazer a roda, não. Você tem que se preparar. Tem que se preparar. A maioria deles não procuram saber disso, não. Nem sabe que tem o dono da capoeira. Acho que o dono da capoeira é eles, mas não, é assim não. Eles. Eu mesmo não digo nada a ninguém. Eu não estou aqui para isso, para dizer nada a eles, deixa eles. Agora eu não. Eu antes de eu entrar na roda, eu me preparo logo cá fora. Preparo. Entrar na roda não é minha, como é que eu vou entrar como eles querem? Tem que entrar devagarzinho nessa roda. Eu já não sei nada. Como é que eu vou entrar de. Não. Tem que entrar devagar.